out the coastal guns on those cliffs. Move fast, get topside, and get the job done. E aí, meus consagrados, beleza com vocês? Bom, meu nome é Stark e hoje, galera, estamos aqui no Call of Duty 2. Vamos continuar aqui nossa série. E bem, galera, se você gosta dessa série, por favor, considere deixar seu like e se inscrever no canal. Bem, e vamos lá! Bom, hoje estamos aqui no dia D, cara, incrivelmente, hoje estamos aqui no dia D, a missão mais difícil de todas, cara, da Segunda Guerra Mundial, eu acho, né? Não tenho certeza. E vamos lá, cara, conseguir sobreviver ao dia D, mano. Isso aqui é incrível, essa missão. Vamos subir aqui. Simbora. Aí, conseguimos subir. Vamos lá. Olha os caras flutuando ali. Já começou bem. Partiu. Nossa, é só artilharia que tem isso aqui também, né? Pelo amor de Deus. Olha os alemão aí, ó. Agora sim, eles estão com os uniformes em dia. Estão com os bonitinhos. Olha os caras, tipo, tá com um coletão, mané, que show. Ai, meu Deus do céu. Ai, abaixa. Ai, isso. Legal que, tipo, é tudo trincheira também aqui, né, pra defesa. Parece a Primeira Guerra Mundial. Vai, vamos lá, vamos lá. Agacha. Vamos entrando aqui pelos bunkers, cara. Ah, não dá. Fui tapeado. Fala, alemão. Vamos, vamos, vamos. Ah, tá. Smoke grenade. Beleza. O que que aconteceu, mano? Ah, os caras também acho que estão jogando. O que aconteceu? Acho que tacaram uma bomba aqui atrás de mim e eu só voei pra cima. Aí, aqui embaixo eu sei que tem um monte de alemão, que eu morri um monte uma vez aqui. Aqui tava cheio, mano. Era um monte de granada. Era uma patifaria. Opa, que susto. Olha os caras lá, ó. Tá, eles chamaram, acho que é a ajuda da artilharia dos navios. Como é que os caras conseguem, né, saber qual que é o lugar, né? Tipo, onde é que é pra atacar a bomba, o que é? Só de, tipo, de ver. Acho incrível. Pelo menos o jogo é, tipo, bem otimizado a esse ponto. De, tipo, usar bastante granada, né? Isso daí que eu acho interessante. Não são, tipo, jogo um pouco mais atual, ou antigo, que quase nem usa granada. Quer ver então o COD Airborne. Os caras fazem lançamento de granada, cara. Pelo amor de Deus, nunca vi tanta granada assim. Opa! Ó o quartão aqui, mano. Nem meu quarto é assim. Tão bonito. Ó o banheirão. Ai, que susto, cara. Tá, acho que dá pra descer agora. Ó, oh, alemão aí, ó. Caraca. Mais alemão. Espero que a munição não acabe. Só faltou ser beijado, mundo de cara. Aí. Bora lá, bora lá. Como é que vocês estão aí tão rápido? Vai, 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 vai. Aqui, mano, me lembro que eu morria bastante, pelo amor de Deus. Aqui, acho que foi a parte que eu mais morri no jogo. Olha lá. Joga granada lá, vai que me explode aquilo lá. Tomara que exploda. Ah, não explode. Paia, hein, bicho. O nosso explode, os deles não explode. Enfim, a hipotermia. O que é isso aqui? Meu tamanho dessas artilharias menor.
Bonitaça, velho. Tá, é pra explodir isso aqui? É pra explodir. Oh, caraca. Placa no chão, mano. Só isso? Vai dar só um pim. Só isso daí já estraga toda a artilharia. Caraca. Por mim, eu pegava uma bomba e explodia tudo. Não sobrava é nada. Isso aqui parece aquelas bombinas confete que tá estragado. Legal que sobra só pra um cara fazer, né, isso aqui. Eu deveria ter todas as medalhas do jogo. Ou o tamanho... Meu, pensei que era um porco. Olha o tamanho da vaca, bicho. Isso aqui, na panela dá um fritão, dá um feijãozada que tá louco. Tá, bora voltar então. Nossa, tá vindo os alemão. Os caras vieram de trás de novo. Como é que... Da onde que eles viram? Opa! Ai, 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 na minha frente, bicho. Pô. Cara, acho que eu vou ter que pegar aqui a arma dos alemães, mano. Que pelo visto, tá feia a situação. Tá. Ah, vocês conseguem matar aquele ali. Mó casona, né, bicho? Hoje em dia uma casona dessa, de quanto que não vale? Nossa, quanto alemão ali. Só vaza. E caralho, os alemão vindo, bolado. Fala, alemão. Fala, nobre. Ai, meu Deus do céu. Tire. Essa aqui é legal. Essa aqui é legal, mano. Não, essa aqui. Ai, não. Essa aqui. Não, pega STG. Isso. Essa aqui é legal, cara. Essa aqui é uma das poucas armas que eu gosto dos alemães, mano. Também é de muito que eles têm. Mas essa aqui é show de bola, velho. Tem no ROI 4, acho que é a última parte de pesquisa das armas. Tu desbloqueia ela. É muito show de bola. O quanto que eu não daria por uma? Tá, isso aqui é pra... Ah, tá. Pra conseguir conquistar. Pula, boi. Pula, cavalo. Meu, quantos quilos que eles não carregam, né, mano? Uns 30 quilos deve carregar nas costas, pelo menos. Que não é possível. O ruim é que é tanto treino militar, mas é tanto treino militar. Tipo, tanto treino assim, tá ligado? Que, porra, tu vai estar correndo no meio da guerra, tu vai lá e morre na hora. O que que adiantou servir tanto tempo o exército? Adiantou tudo aquilo, só gastou recurso. Caralho, susto! Da onde que eu entrei aqui? Não, filha da Kenga! O legal é que quando é pra bater, os malucos batem sem dó, mano. Sem dó. Não, como é que o cara... Como é que o cara consegue atirar em cima, mano? Vai entender a física desse jogo. Ó, ó, como é que os caras conseguem atirar em cima? Nossa, que vontade de pular lá. Pelo amor de Deus. Ó, chaminé. Que é? Joga granada. Isso. Isso, saem tudo. Moram tudo. Tá, eu preciso de munição aqui. Vocês não têm munição? Ah, banda de burro, né, bicho? Só porque é uma arma tão legal, os caras não têm munição. É por aqui? Espero que seja. Ó. Ah, pensei que ia explodir. Fui tapeado. Ah. Legal, né? Dei a volta. Nem sabia que tinha por aqui. Bora voltar, então. Aí, ó. Tá, agora é desse lado. Que susto, mano. Que susto. Pô, é general alemão isso aqui, bicho. Pela roupa é general. General não. Sargento, capitão, essas coisas, hein. Ah, conseguimos defender? Opa. Que quando, sempre quando começa a musiquinha, quer dizer que acabou a missão. Opa, não é que acabou mesmo? Ai! Ó,
Aí, acabamos a missão. Vamos fazer mais uma missão desse vídeo, aproveitando. Vamos continuar aqui. Ó, aqui é onde a gente tava. Ah, por isso que eu falei que tinha umas armas diferentes. Olha aqui, ó. Tá aqui as armas. Pelo visto essa missão aqui a gente vai ter que se proteger, não é mesmo? Aqui, ó. Da onde que os caras vieram? Pega aí a arma e bora atirar. Ó a granada, foge. Pô, isso. Vai, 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 tira, tira. Olha como o cara morreu. O cara morreu tudo estourado na calçada, mano. Aí. Alguém aí foi salvo. Meu Deus, de onde que esses caras vieram? Não morra. Por enquanto não. Depois podem morrer. Tá, temos que defender esse lado agora, bicho. Urra, olha a Armona, bicho. Tá, o que que a gente vai... Como é que vamos matar isso daí tudo? Com espada? Bobo, ó. M1 Garand é muito legal, né, bicho? Pelo amor de Deus. Nossa, mas o recurso aqui também é incrível, né? Ah, vamos voltar com essa aqui. Ó, estilosa, bicho, ó. Porra. Vamos prestar socorros aqui desse lado. E aqui? Nossa! Quanto maluco! E carai! Ó, vamos voltar, vamos voltar. Que aqui a gente não vai conseguir mais defender, não. Vamos ter que voltar tudo, bicho. Ó, vai trazer. Ah, pensei que ia trazer metralhoso. O cara segurou tudo bugado, bicho. Legal, né? Vai, vai. Se agacha, se agacha. Isso, isso, isso. Não, não, só não morra. Se agacha, mas não morra. Aí, ó. Aproveita que eles não estão me te vendo. Agora estão te vendo, Mori. Ah. Paia. Ah, vou ficar aqui atrás mesmo, bicho. Aqui, ó. Só esperando os alemão vir. Estratégia aqui, ó. Do verbo estratégia. Quero ver um alemão passar. Pode passar do outro lado, né? Aqui, o que vai acontecer? Ó, mas aqui alemão não passa. Ah, morri. Quase. Ah, mas eles estão passando. De pouco a pouco. É que nem praga isso aqui. Saia. Vai? Ah, tá bom. Fique. Nossa, quanto alemão veio. Isso aqui brota alemão de um jeito. Tá, já estou com cover. Ah, meu Deus, alemão. Ai, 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 ai. Fuja, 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 fuja. Foge, foge, foge. Sai daqui, sai daqui. Não me vê dando uns tapa, não. Senão eu chamo o Super Xandão aqui e ele te dá um coice. Um coice com as mãos. Ah, meu Deus, estão avançando tudo. Pelo amor de Deus. Ai, meu Deus. Acho que vai ter que voltar lá pra casa, bicho. Porque, né? Tá difícil aqui segurar. Bora, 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 bora. Bora pra casa, negado. Bora pra casa. Tá, vamos subir ali que acho que ele tem uma... tem machine gun lá em cima. Então é sim. Vamos voltar tudo. Aí, ó. Até cachaçinha tem. Essa aqui é legal. Aí, ó. Agora sim, tem machine gun aí, ó. Já era, meus nobres. Ah, não!
Bom, pelo menos apareci aqui. Esse é o lado bom. Olha lá, os caras vêm. Vem, cai pro pau, cai pro pau. Agora eu quero ver vocês passarem. Caiu um perante a minha machine gun. Venha, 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 venha. Pode vir. É um maior massacre, né, bicho? Pelo amor. Ó, explodiu a árvore. Bom trabalho, muito obrigado. Tá, temos que voltar. Oh, mas dava pra aguentar um pouquinho mais, né? Só que se vocês não querem fazer muita perda, então tá bom. Legal que eu só peguei e tirei no maluco. Nem vi o que que era. Demorou aqui o alemão. Demorou o alemão aqui no estadunidense e fuzilou. Na verdade que né? Como que é? Reino Unido? É britânico? Demorou, o britânico fuzilou. Olha que legal. Bugs. Pior que os caras estão avançando com tudo, né, bicho? Ai, meu Deus. Olha os caras aí, ó. Pega a arma aqui, ó. Isso. Ah, não. Eu tava atirando meu aliado agora. Atire em qualquer lugar. Tudo que você mova, atire. Vai. Léo, bom que não tem aquele treco de arma ficar quente, né? Superaquecimento. Senão tava lascado. Tá, deixa eu sair um pouco aqui pra não levar muito dano. Granada. Ah, agora sim. Tá, tem uma granada ali. Boa. Ó o tancoso. Vou vazar daqui. Valeu, falou, meus nobres. Partiu vazar. Legal que isso aqui acho que seria como tratado como traidor. Aí tu morreria caso tu ganhasse a guerra. Tá, bora voltar. Acho que agora vai ter que esperar pelo menos uns 5 ou 3 minutos pra conseguir vir os malucos lá. Ó, nossa, reforço em 5 minutos. Pelo amor de Deus. E a demora? Isso aqui é para os caras conseguirem mais tempo de jogo? Só podem. Só bora. Se tu precisa de nós, só bora. O que apareceu aqui? Ah, tá. Nossa, os caras fingiram que era uma artilharia, velho. Caraca, bicho. Só para eles não atacarem. Não, esse aqui foi bem pensado, cara. Ah, os caras pensaram demais isso aqui. É Tiger, mané. Aquilo é um Tiger. Meu Deus do céu. Tigerzaço, bicho. Não, vamos correr daqui. Vamos. Não quero sucumbir. Ah, aqui, ó. Ah, tá, é alemão. Pensei que era amigo. É que é tudo igual, né? Então tu não sabe o que que é o quê. Quantas baixas aliadas, mano, que a gente... Que, tipo, o próprio carinha matou amigo sem saber se era alemão ou não. Porque muita coisa aconteceu disso, eu queria saber, mano. Se vocês puderem deixar nos comentários essas curiosidades, essas coisas que sempre faço, tipo, uma pergunta... Filha da mãe, por que que tu apareceu? Se aparecer 5 minutos, eu me mato. Ufa. E tipo, se vocês puderem deixar aí nos comentários essas minhas perguntas aí, né? Tipo, uma resposta. Eu ficaria muito grato. Ai, meu Deus do céu. Ai, eu vou ficar mocadinho, escondidinho. Ninguém vai me ver. Aí, ó. Só pegar, tipo, vários alemães ali. Aqui, ó. Tipo, fazer... Cavão... Mano, pensa comigo. Vim aqui, certo? Ó, aqui tem umas armas boladas.
Tá, deixa eu pegar. Quem tem mais munição? Tá. Ó, aqui, ó. Tu fica aqui dentro, né, ó, mocadinho. Mocadinho aqui dentro, ó. Escondidinho. Ou aqui dentro, aqui, do lado. Ó, aqui, ó. Aí, toda vida que ia passar um cara, tu mata. Pronto, tu matou o exército alemão inteiro, em poucos segundos. Olha que stonks! Que susto, animal. Aí, ó, falta 2 minutos ainda. Pelo amor de Deus. Ué, ah tá, pensei que tinha bugado o jogo. Ué, isso. Ó, costinha. Opa. Ai, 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 não, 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 não. Ou pegar com teus amigos e ficar aqui, ó, nesses corredores, mano. Um fica aqui, outro aqui em cima e já era. Outro dois ali do lado, um atrás cuidando. Já era, mano. Estratégia. Aí, ó. Só pegando costinha quando der, porque eles não vão saber que tu vai estar aí. Aí já era. Essa era a estratégia bolada. Conseguia se defender. Só que uma hora ou outra tu ia morrer, né? Mas... esse é o de menos. Aí, ó. Aí vocês vêm lá, começam a atacar. Ajuda outro time, né, que tá vindo. Outro exército, divisão. E já era. Tipo o que eu tô fazendo aqui. Ó, jogo trocaceira de granada. Aí, ó. Já não tem mais quase nenhum alemão aqui já. Só tem, né, porque que spawna, senão não ia ter mais nada. Agora os caras nem precisam se preocupar mais com o tempo. Aí, ó. Tá, tem que botar uma granadinha aqui de cor. Quer ver que vai começar as músicas agora? Só por causa que vai estar no final da missão. Só pra dar aquela empolgada. É sempre assim. Cadê o tanque? Ih, olha lá o tanque. Tá, o que que eles vão trazer? A airborne? O que que eles vão vir aqui? Vai vir tiro de artilharia? Porque se vir tiro de artilharia... tiros de artilharia, né? E todo mundo... Vai vir os malucos com avião. Agora entendi. Alguém fica aí pra thumbnail. Tu. Fica aí. Isso, fica pra thumbnail aí. Aí. Para. Isso aí, ó. Fica pra thumbnail, homem. Boa. Caralho, de onde que brotou esse Sherman, mané? Só se vier de outro front. Oh, bonitão o Sherman, né? Só que é bem pequenininho. Compacto. O cara tá gastando gasolina de Vard aí. Fica isso aí, ó. Ah. Shot rope ladders over the face of these cliffs and began to pull themselves up. When one ranger fell, another would take his place. When one rope was cut, the ranger would grab another and begin his climb again. They climbed, shot back, and held their footing. Soon, one by one, the rangers pulled themselves over the top, and in seizing the firm land at the top of these cliffs, they began to seize back the continent of Europe. 225 came here. After 2 days of fighting, only 90 could still bear arms. These are the boys of Puente Lobo.
Mas galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreva aí no canal. Os links das minhas mídias estão aí na descrição. Se puder, seja membro. E é isso. Valeu, falou, meus nobres.